Você conhece esse inseto aqui? A mosca varejeira? Já ficou meio assustado com essa mosca andando por aí por perto de você? Sabia que existem muitos insetos que se parecem com essas moscas, mas que na verdade são abelhas nativas do Brasil? Pois é, nesse vídeo eu vou te explicar um pouquinho mais sobre as euglossas, as abelhas das orquídeas do Brasil. Inclusive, eu tenho que te falar aqui, ó, eu tenho até uma colônia de euglossa pra mostrar pra vocês aqui durante o vídeo, pra gente ver as estruturas internas, quantas abelhas tem aqui dentro, entender como funciona um ninho dessa espécie quase solitária. Mas antes de tudo isso, roda a vinheta. Bom, a primeira coisa que a gente tem que entender antes de falarmos especificamente sobre as euglossas, que são as abelhas das orquídeas, é que no Brasil a gente tem muito mais do que só as abelhas nativas sem ferrão, que são justamente essas colônias que estão aqui atrás de mim, as mandaçaias, as bugias, entre todas essas 350 espécies de abelhas que a gente chama de eusociais no Brasil, que são as colônias que têm sociedades organizadas, que têm níveis de hierarquia social, que têm diferentes tipos de trabalho, onde cada uma das abelhas, de acordo com sua idade, vai realizar essas diferentes funções organizadamente na colônia. Além dessas abelhas eusociais, que são o máximo da evolução em uma sociedade de insetos, a gente tem muitas outras espécies de abelhas solitárias, com hábitos parassociais ou quase sociais, que são hábitos de organização que não chegam a ser tão organizados quanto o eusocial, como a gente ainda vai ver nesse vídeo, mas também não são extremamente solitários. E dentre essas espécies que têm esses diferentes hábitos de organização social e que são abelhas nativas do Brasil, a gente tem mais de 2 mil exemplares. Ou seja, só no Brasil, de abelhas solitárias ou quase sociais e semissociais, a gente tem mais de 2 mil espécies. Contando as abelhas sem ferrão, que já catalogadas temos em torno de 350, estima-se que possam chegar até 500 abelhas, a gente soma uma estimativa de quase 3 mil espécies de abelhas nativas do Brasil. Isso é incrível. Uma biodiversidade gigantesca de polinizadores nativos. E isso nosso país tem de sobra. Bom, e agora que a gente já entendeu que existem muitas espécies de abelhas nativas, vamos falar então especificamente sobre uma delas, na verdade, melhor dizendo, um gênero delas, que é o gênero Euglossa, as abelhas das orquídeas. São essas abelhas verdes, azuis metalizadas, que têm esse voo bem parecido com a mosca varejeira, como vocês estão vendo agora nesse vídeo. As abelhas das orquídeas, elas são muito conhecidas por terem justamente essas cores metalizadas. Só que não é só isso que diferencia ela de outras espécies e não é só por isso que a gente vai se basear para fazer uma boa identificação dessa abelha. Além de ter aí um corpo metalizado que é visível, se percebe de longe essa coloração bem diferenciada dessas abelhas, elas têm uma língua, uma glossa, que é o que a gente chama cientificamente a língua das abelhas, muito grande, como nessa imagem que vocês estão vendo. E essa glossa grande, ela serve para alcançar o nectário das flores, que são flores tubulares, ou seja, flores compridas. A euglossa se especializou em coletar néctar também dessas flores. E é justamente por isso, desse fator, que se origina o nome desse gênero, euglossa. Significa glossa grande ou glossa proeminente. Ou seja, é uma glossa, uma língua bem grande. Então o nome da espécie já traduz o que ela tem aí dentre as suas morfologias e características. Ah, e além disso, ainda falando sobre morfologia das euglossas, elas são até um pouco maiores do que as melíponas, que são abelhas grandes dentre as abelhas eusociais sem ferrão do Brasil. Então aqui eu tô usando uma bugia como comparação para mostrar para vocês. A bugia, ela tem mais ou menos uns 9 milímetros, 10 milímetros de comprimento, ou seja, quase 1 centímetro. As euglossas podem chegar até 12 ou 13 milímetros de comprimento, quase 1 centímetro e meio. Então, além de ser uma abelha muito bonita, ela também é uma abelha com um tamanho um pouco mais avantajado do que as nossas melíponas. Bom, agora falando um pouco sobre o comportamento das euglossas, elas são abelhas muito mansas. E apesar de terem ferrão, elas só vão utilizar esse ferrão se forem extremamente ameaçadas. Só se a gente pegar elas de um jeito que elas se sintam ameaçadas. Porque mesmo se elas pousarem na gente, ou se a gente deixar elas subirem na nossa mão, elas não têm o intuito de ferroar, porque não estão sendo diretamente ameaçadas. Então fiquem tranquilos com relação a ter euglossas por perto. Não precisam exterminar, espantar, afugentar essas abelhas. Elas são muito mansas e não demonstram risco para ninguém, a não ser que você acabe prejudicando elas. Bom, e agora que a gente conheceu um pouquinho mais sobre as euglossas,
abelhas, esse gênero de abelhas das orquídeas, onde tem algumas espécies bem conhecidas, como a Euglossa bazinga, essa que é uma das mais comuns que ocorre no Brasil e uma das que mais chegam perto da gente, que se aproximam das residências, que estão em sítios, em roças, em grandes cidades também, como aqui no meu meliponário. Eu quero pegar agora o ninho das euglossas que eu tenho aqui para te explicar como é por dentro de um ninho de euglossa, como elas organizam as células de cria e entender um pouco mais sobre o nível de organização social dessas espécies de abelhas nativas quase solitárias do Brasil. Bom, pessoal, aqui a gente tem um ninho de euglossa e a gente consegue ver todas as células de cria e ali tem até uma abelha parasita do ninho de euglossa. É uma espécie que vem quando as euglossas saem para trabalhar, como acontece agora, tá vendo? Por isso que vocês não estão vendo nenhuma euglossa aqui dentro do ninho. Está de dia, elas fecham a entrada do ninho, que fica ali embaixo, ó. Se a gente olhar aqui pela entradinha, o buraquinho de entrada, ó, tá fechado com resina lá dentro, tá vendo? Todos os dias que elas saem do ninho, elas fecham com resina e voltam somente no fim do dia trazendo alimento para a construção de mais células de cria. Ou elas podem fazer isso também quando já terminaram a construção do ninho, né? Quando já terminaram a deposição de todas as células de cria, como a gente está vendo, a alimentação, a colocação dos ovos, fecham completamente, permanentemente, até que as crias aqui nasçam e continuem esse ninho aqui. Ali a gente tem uma solitária, outra solitária, parasita de ninhos de euglossa, que acaba aproveitando esse momento que as euglossas adultas já deixaram o ninho e pararam de proteger, abrem essa barreira de resina que elas colocam para fechar o ninho e depositam seus ovos na mesma célula de cria que as euglossas depositaram, para que as suas crias nasçam, se alimentem com o alimento das euglossas, nasçam e fiquem aqui, né, colonizando esse ninho e continuando aí, proliferando a sua prole, a sua genética, vamos dizer assim, né? Então essa daqui não é uma euglossa, é só um exemplo de um parasita de espécies de abelhas solitárias que existe, tá? Essa daqui provavelmente acabou de nascer, por isso que ela tá tão quietinha ali no canto. Bom, mas vamos lá. Olhando aqui o ninho das euglossas, a primeira pergunta que surge, que muitas pessoas se fazem, é a seguinte pergunta: ué, mas as euglossas, as abelhas, as orquídeas, elas não são espécies solitárias, Gabriel? Por que que tem tantas células de cria? Por que que várias euglossas estavam nesse ninho, né? A gente tinha uma média de 4 ou 5 euglossas adultas aqui fazendo a postura. Bom, na verdade, existem diferentes níveis de organização social dentro de uma colônia de abelha euglossa, que é essa colônia aqui que a gente tá vendo agora. E esse nível de organização social desse gênero de abelhas, no caso, do gênero das euglossas, ele não chega a ser solitário, mas também não é eusocial, ou seja, tem uma sociedade organizada. O nível de organização social das euglossas é um nível quase social ou semi-social, onde existe apenas uma geração de abelhas trabalhando pela colônia, ou seja, todas as mães, que eram aquelas 4 ou 5 adultas que estavam aqui, estavam juntas trabalhando para fazer a postura de todas essas células, por isso que tem bastante células, uma abelha só não seria capaz de botar tudo isso, e elas trabalham juntas também para proteger essas células enquanto estão fazendo a postura. E depois que elas terminam, todas elas vão embora e deixam aqui as crias se desenvolverem por conta própria e colonizarem o ninho por conta própria. O que que vai acontecer? Depois que essas crias que estão aqui nascerem, elas juntas, uma geração só, que são todas elas que vão nascer juntas, vão ocupar esse ninho, vão também trabalhar em conjunto para fazer todas as posturas que elas vão fazer e depois vão fechar novamente para que a próxima geração se desenvolva sozinha. Esse é um hábito semissocial, onde uma geração cuida da prole e depois que tudo já está botado, todas as células estão fechadas, elas fecham aqui o ninho, abandonam e deixam com que a cria se desenvolva sozinha. Não existe um cuidado com a cria depois de eclodida, a cria já adulta em forma de abelha, mas o cuidado inicial com a proteção do ninho enquanto a postura está sendo feita, existe. Por isso não considera-se solitária e nem também eusocial. Sim, um hábito semi-social ou quase social, como a gente chama aí, dentre os níveis de organização social em colônias de insetos, tá? Mas aqui, ó, estão as células de cria das euglossas. De dentro de cada uma dessas células de cria, como nas abelhas nativas, vai se originar uma euglossa adulta, caso aquela solitária ali não deposite os seus ovos nas outras células de cria, ela está bem no cantinho ali, fugindo, ó. E depois que eclodir, essas filhas aqui vão colonizar o ninho, a gente consegue ver que tem bastante euglossas, né? Eu tô esperando terminar o ciclo de desenvolvimento para elas colonizarem esse ninho e continuarem aí a deposição dos seus ovos, pra gente ter cada vez mais euglossas. E assim vai crescendo a colônia. Cada cria que passa, elas botam cada vez mais ovos, porque tem cada vez mais abelhas. E assim o ninho vai crescendo, crescendo
crescendo, crescendo, até o momento que a gente vai ver aí 100 células de cria nesse ninho, esperando aí o momento de eclodir para colonizar essa colônia, tá? Bom, Gabriel, eu já entendi como funciona um ninho de euglossa. Mesmo a gente não tendo visto a euglossa aqui, já deu para ter uma noção de como é o ninho delas, como é as células de cria, como elas organizam esse ninho e como funciona aí a organização social das euglossas. Mas fica uma pergunta que provavelmente muitos de vocês vão me fazer. Gabriel, como é que eu faço para ter colônias de euglossas no meu meliponário? O que eu tenho que fazer? Qual a caixa que eu tenho que utilizar? Como eu faço para capturar as euglossas? Bom, antes de mais nada, eu preciso te avisar que as euglossas não são abelhas capturáveis, assim como as abelhas nativas sem ferrão. Elas entram nos espaços disponíveis por conta própria e não são atraídas por loções atrativas ou por qualquer outro material. Elas meio que decidem sozinhas onde elas querem ocupar e a nossa influência sobre isso é muito pequena. Pode até ser que o atrativo ajude, pode até ser que colocar uma folha de cera dentro da caixa ajude, mas não vai ser determinante. Tá, Gabriel, mas beleza. Como é que eu faço então para ter uma caixinha que as euglossas vão gostar a ponto de entrar nessa caixinha e colonizar? Você precisa de uma caixa de dimensões corretas e essa caixa precisa estar em um local pouco ocupado e bem pouco movimentado do meliponário. Eu vou mexer a câmera para vocês verem, ó. Essa caixa de euglossa eu coloquei aqui só para guardar ela, mas na verdade ela fica ali em cima no canto do pilar do meliponário ali, ó. Ela estava ali e foi ali que as euglossas escolheram a caixa para entrar e colonizar. Um local pouco movimentado, onde não tem movimento de colônias de abelhas populosas por perto e onde eu não mexia na caixa. Então você tem que pegar umas caixas de dimensões corretas. Essa daqui é até um pouco maior do que o que a gente precisa para colonizar uma colônia de euglossa. Uma caixa de 10 por 10 já é suficiente. 10 centímetros de largura por 10 centímetros de comprimento e mais ou menos uns 10 centímetros de altura. Essa dimensão, uma caixa quadradinha, é super suficiente para você ter uma colônia de euglossa no seu meliponário. É claro que pode ser que não seja uma colônia tão desenvolvida quanto essa por conta do espaço, mas é o espaço ideal para elas entrarem e colonizarem uma caixinha. Lembrando, tá com a caixinha nas dimensões corretas, mantém ela num local afastado das outras colônias de abelhas ou sociais do meliponário e deixa ela quieta no local dela. Não mexa, não interfira, deixa ela lá. Se você quiser, pode até colocar um pouco de atrativo dentro da caixa, pode até colocar um pouco de cera também para dar uma facilitada na entrada dessa euglossa nessa caixa racional que você preparou para ela, nesse ninho provisório que você preparou para ela. Mas lembrando, novamente, não é determinante esses itens. E a última pergunta que fica antes desse vídeo terminar é: Gabriel, as euglossas têm ferrão, elas não vão me ferroar se eu abrir a caixa como você fez aqui, eventualmente for dar uma olhada, uma vistoriada na caixa? Eu digo pra vocês, não. No momento em que as euglossas estavam colonizando essa caixa aqui, na primeira vez que eu abri e vi que tinha um ninho aqui dentro, tinham 5 euglossas adultas ali dentro, fiscalizando as células de cria, preenchendo as células de cria, botando seus ovos. E no momento que eu abri e olhei, nenhuma delas estranhou, nenhuma delas voou e nenhuma delas tentou me atacar. Porque são abelhas muito mansas, apesar de terem ferrão, como eu já disse, elas só se defendem se extremamente ameaçadas. É claro que você não pode eventualmente mexer no ninho ou pegar uma euglossa com a mão, porque aí sim ela vai te ferroar. Mas se você só abrir para verificar, não vai acontecer nada. E diferente das abelhas eusociais, que precisam de alguns manejos específicos, uma colônia de euglossa precisa só de paz e tranquilidade. Ela se desenvolve por conta própria. Você é praticamente um telespectador desse mundo incrível das abelhas euglossas se desenvolvendo nas caixinhas que você vai preparar. Então fiquem tranquilos que com relação à ferroada não tem problema, tá bom? E lembrem-se, as abelhas euglossas, assim como todas as outras abelhas nativas do Brasil, são polinizadoras excelentes da nossa flora nativa. Então, independente dela ter ou não ferrão, independente dela ter uma colônia que produz mel ou ser uma abelha de hábito quase solitário, independente de qual abelha seja, proteja elas. Permita com que elas construam ninhos protegidos e seguros na sua casa. Proteja os ninhos que elas estão construindo por perto de você, porque assim você permite com que novas abelhas surjam e novas abelhas polinizem as plantas que estão ocorrendo em volta de você. E você vai perceber que com esses simples atos, você vai transformar o seu entorno com a proteção
das abelhas solitárias e a criação das abelhas nativas eusociais sem ferrão, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que vocês tenham entendido um pouco mais sobre como são as euglossas, sobre a organização do ninho das euglossas e se afeiçoado um pouco mais com essas abelhas incríveis que ocorrem no Brasil. E eu espero realmente que vocês também construam o hotel de solitárias de vocês ou simplesmente a caixinha das euglossas que eu mantive ali e teve uma captura. Se quiser, o hotel de solitárias é esse daqui e também tem como ter a construção de um ninho de euglossas, além de muitas outras espécies que podem aproveitar, como a centris, essa abelha que tá aparecendo aí pra você, algumas espécies de vespas solitárias, muitas aproveitam essas cavidades para a construção dos seus ninhos. Você pode ter um desse na sua casa também, é muito simples, e no canal tem vídeo, tá bom? Espero você por lá também. Se gostou desse vídeo, se gostou dessas informações, se gostou de ter aprendido sobre as euglossas e as outras abelhas nativas solitárias do Brasil, curte esse vídeo, se inscreve no canal, que aqui a gente tem conteúdo sobre esse incrível universo das abelhas nativas do Brasil e principalmente as abelhas sem ferrão. Um grande abraço do maior abelhudo de todos, pessoal, e até o próximo vídeo aqui no nosso canal. Fui!